Posso entrar, não posso, posso ir a fazer a todas as. A fazer a todas as. Não, não apanha, já descansa. Você já tirou-se, não me engano, já filmei. Descemos. Ele diz que irá ao som do vídeo, portanto. Que tira nas escadas? Ah, depois tem que passar por trás de um terra de alto e toda a razão. Só para mostrar as escadas que sabem para o piso de cima. Falta-nos a cozinha, não é? Não, falta-nos a despensa. Esta casa de banho. De andar de baixo.